Vou admitir, tô adorando compartilhar com vocês esses detalhes de como fazer com que o seu projeto fique cada vez mais profissional. Tô gostando bastante dessa série de vídeos que eu tô construindo aqui. Se você tá gostando, se você tá acompanhando, já me deixa aqui nos comentários. Já aproveita para colocar outras dúvidas aqui, outros termos, outros conhecimentos que você ainda não tem, que gostaria que eu fizesse um vídeo especial e dedicado para esse assunto, tá bom? Pode deixar que eu vou ler com carinho, que a gente vai conversar aqui nos comentários e que de repente aí já vem mais um vídeo para essa série de vídeos, tá bom? Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu laboratório. E hoje a gente vai falar sobre a Boom List, o que é, do que se alimenta, como que se constrói, para que que serve. A Boom List é uma documentação muito importante quando tu tá fazendo um projeto e quer registrar ele da maneira correta, ou quer repassar esse projeto para alguém, ou você quer de fato profissionalizar esse projeto e mandar ele para uma fabricação mais industrial. Então, saber como montar uma Boom List da maneira correta é um dos conhecimentos essenciais para você profissionalizar os seus projetos, beleza? E no vídeo de hoje eu vou te explicar tintim por tintim como tudo isso funciona. Então fica tranquilo, que eu tenho certeza que tu vai entender até o final do vídeo. Vamos começar entendendo o que é Boom List. Boom List é a lista de materiais, Bill of Materials. É a lista de todos os componentes eletrônicos, de todos os materiais de um projeto que você tem. E essa lista, ela precisa ser composta não só com o nome desses componentes eletrônicos jogados por aí. Precisa ter as exatas informações para que a pessoa que vai receber o seu projeto, com quem você quer compartilhar esse projeto, ou a fábrica que vai montar o seu projeto, entenda somente com esse documento o que ela deve fazer com cada componente eletrônico, aonde que ela deve posicionar cada componente eletrônico, e até se tiver alguma observaçãozinha extra ali de como que ele precisa ser montado ou como que ele precisa ser cuidado, também pode estar nessa lista. Então é uma lista muito importante quando a gente quer compartilhar os projetos, fazer com que todo mundo possa entender o que de fato a gente executou, o que a gente produziu por aqui, né? É muito importante, porque não tem como a gente construir os projetos e ficar sozinhos dando conta de todos os aspectos da produção dele, do compartilhamento dele, ou que toda vez que alguém precise fabricar, montar o nosso projeto de novo, precise mandar um e-mail, uma ligação. Então, essa é uma documentação essencial para o desenvolvimento de um projeto, para de fato registrar da maneira correta e finalizar um projeto como todo. Mas e aí, como montar uma Boom List da maneira correta? Eu vou te mostrar todos os detalhes aqui. Então, vem comigo que a gente vai para a prática, eu vou te mostrar como que funciona a Boom List, vou te mostrar aplicado em um projeto que eu tenho por aqui e com toda certeza tu vai sair desse vídeo sabendo como organizar a tua Boom List também no seu projeto, tá bom? Eu tô aqui com um exemplo de uma Boom List que eu fiz para um projeto que já tá pronto, né? Ele já tá, na verdade, a gente até fabricou esse projeto aqui, que é esse aqui. E eu vou mostrar para vocês quais são as informações que eu separei, como que eu separei essas informações aqui na Boom List. E esse aqui é um modelinho que eu utilizo para praticamente todos os projetos que eu vou desenvolver e fabricar. Porque essas informações aqui são as mais padrões e as mais necessárias. É claro que se tiver uma informaçãozinha adicional, alguma coisinha extra que você precisa dar para algum componente eletrônico, é só aumentar uma colunazinha aqui nessa tabela e adicionar essa informação também. Mas por aqui eu gosto de separar da seguinte forma: qual é a numeração do item, o designator, que essa parte aqui, ela tem relação com qual é a posição desse componente eletrônico aqui na placa. Então, vocês conseguem ver aqui, ó, C1, C2, a gente tem aqui o IC1. Então, cada um desses componentes, eles têm uma posição, e eu deixo aqui certinho qual que é a posição desse componente eletrônico na placa, porque a ideia da Boom List é organizar essa lista de componentes e também permitir com que quem vá montar a sua placa de circuito impresso saiba aonde que precisa ser posicionado cada um desses componentes eletrônicos. A descrição para ter ali uma noção de que componente eletrônico é esse, principalmente essa informação é interessante, porque quem for fazer a compra desses componentes eletrônicos precisa saber mais ou menos o que ela está esperando. A quantidade de cada um desses componentes eletrônicos, importantíssimo também para compra. O part number, que é uma informação muito importante de vocês terem dentro da Boom List, é a informação que vai fazer com que a pessoa que for montar, fabricar, a fábrica que for pegar o seu projeto, de fato entenda que componente é esse que está na sua placa de circuito impresso. Tem um vídeo aqui no canal já explicando como pega o part number, o que que é o part number, como que funciona. Só buscar aqui nessa mesma lista de reprodução que
Tem todas as informações para vocês selecionarem da maneira correta esse part number. E uma informação que eu gosto de colocar aqui também é o package ou footprint, que é qual que é o modelinho desse componente eletrônico, né? Porque, por exemplo, aqui eu estou descrevendo um determinado transistor para minha placa de circuito impresso. Existe um nome para esse tamanho aqui, exato, desse componente eletrônico, assim também como os capacitores, os reguladores de tensão, resistores, tem uma numeração, tem um códigozinho para determinar qual é esse modelinho aqui, qual que é o tamanho dele. Gosto de deixar essa informação, primeiro, porque ela é interessante para já fazer verificação com as outras informações e também ter uma noção de que componente é esse e quando for alimentar ali a máquina que bota os componentes eletrônicos, também é interessante saber que componente é esse, qual é o tamanho desse componente, para fazer a separação e também utilizar qual é o maquinário correto para cada componente eletrônico, né? Então essas aqui são as informações da minha Boonlist. É assim que eu gosto de separar e é assim que eu gosto de organizar. E quer ver uma dica muito legal que eu posso dar para vocês de como a gente já fazer uma lista de compras com essa Boonlist automaticamente? Vou mostrar aqui para vocês. Olha só que legal. No próprio site da Mouser, vocês conseguem pegar no perfil de vocês as ferramentas de Boom. Essa ferramenta aqui é excelente. Eu posso pegar exatamente essa minha tabela do jeitinho que ela tá aqui. Eu salvo minha tabela e passo aqui para dentro. E automaticamente eu já tenho aqui, ó, a lista dos meus componentes eletrônicos identificados, qual que é a quantidade que eu preciso para os meus projetos, qual que é a quantidade que tem disponível aqui dentro da Mouser para compra. E aqui, ó, da minha Boonlist, desse meu documento de projeto, eu já saio com a lista de compra do meu projeto e também já saio com uma cotação de quanto que custa os componentes eletrônicos do meu projeto. Interessante, né? A Mouser tem ferramentas incríveis para organização e desenvolvimento dos projetos. Esse daqui não é exatamente a lista dessa Boonlist aqui, é de um outro projeto. Vocês já conseguem verificar, ó, cada um dos componentes eletrônicos. Eu só fiz o upload da minha Boonlist, separei ali, organizei o que que era cada coisa. E aqui eu já tenho, ó, o preço de cada um dos componentes eletrônicos, quantidade que eu preciso, o que que tá disponível, o que não tá disponível. Se tivesse um componente eletrônico aqui obsoleto ou ficando obsoleto na minha Boonlist, já ia me avisar, eu já ia receber essa notificação aqui para tomar atenção com esse componente eletrônico ou fazer, realizar uma mudança no meu projeto. Então essa ferramenta aqui é incrível, inclusive eu posso, ó, adicionar tudo no meu carrinho de uma vez só e já fazer a compra dessa Boonlist e não me preocupar com o meu projeto. Incrível, né? Tô deixando o link da Mouser aqui na descrição desse vídeo. É uma baita de uma ferramenta, vocês conseguem pesquisar os componentes eletrônicos, acessar os datasheets, pegar os part numbers desses componentes eletrônicos, fazer a compra e organização dos projetos de vocês dentro da Boonlist, dentro de outras abas de projetos também. É uma baita ferramenta para estar na tua mão no desenvolvimento de todo novo projeto. Então, clica no link aqui da descrição desse vídeo, já salva nos teus favoritos. Eu tenho certeza que a Mouser será uma ferramenta para o desenvolvimento de todo novo projeto seu por aí. Vai dizer, com uma explicação prática dessa, não tem como não entender. Tenho certeza que esse vídeo aqui te ajudou a desenvolver e a evoluir o teu projeto por aí. Deixa aqui nos comentários se ficou alguma dúvida sobre esse assunto ou se tem algum outro conceito que você ainda não entendeu. Deixa aqui que a gente continua conversando. Vai ser um prazer, né? Agregar mais informações para essa lista de vídeos. Tenho certeza também que se tu tiver alguma coisa para contribuir e deixar aqui nos comentários, outras pessoas da nossa comunidade vão poder se beneficiar com esse conhecimento também. Então fique à vontade para compartilhar conhecimento comigo. E é isso aí, a gente se vê no próximo vídeo e tchau!